Oi, tudo bem? Seja bem-vindo, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu estou trazendo para você o conselho semanal do Baralho Cigano para todos os signos do Zodíaco. Antes de mais nada, eu peço que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Se já for, chama mais uma pessoa para participar. Querendo marcar sua consulta comigo, me procure no WhatsApp, 21 97906 4248, é o nosso zap já. Nesse mesmo WhatsApp você garante também a sua vaga no nosso ritual de Apolo do dia 31 de março para prosperidade, abertura de caminhos e muito mais. Na descrição do vídeo tem os links do Grimório de Afrodite, curso de Reiki Uso Nível 1, Nível 2, Som da Prosperidade, Som de Abundia, Mantra de Lakshmi e a Mesa Radiônica Quântica. Seja membro do canal para receber benefícios exclusivos. Curta, comente, compartilhe esse vídeo para que ele chegue a mais e mais pessoas. Primeiro signo, o signo de Áries. Vamos ver. Na saúde, atenção com a coluna. Na vida amorosa, solteiros e solteiras poderão iniciar envolvimento em um triângulo amoroso, ou seja, alguém que já possui um relacionamento pré-estabelecido poderá vir a se envolver com você. Fica de olho. Para os comprometidos e comprometidas, necessidade de apimentar um pouco mais a relação para ontem. Na vida profissional e financeira, quem busca emprego é uma oportunidade chegando através de um homem, uma indicação. Para os autônomos e os profissionais de carteira assinada, há um crescimento financeiro profissional para você, contanto que você se esforce um pouquinho mais essa semana, contanto que você combata a procrastinação. A mensagem para você é ouvir mais a sua intuição essa semana. Banho para você, Guiné, na terça, pescoço para baixo. Próximo signo, Touro. Na saúde, tudo tranquilo, vitalidade em alta. Na vida amorosa, solteiros e solteiras poderão iniciar envolvimento com algum amigo, amiga ou mesmo alguém trazido a você por uma pessoa amiga. Para os comprometidos e comprometidas, as cartas fortalecem a cumplicidade do casal. Na vida profissional e financeira, quem busca emprego tem uma oportunidade chegando para você, bem boa essa oportunidade até. Para os autônomos e os profissionais de carteira assinada, há mais reconhecimento para você a partir dessa semana no seu ambiente profissional. Mensagem para você é que você se fortaleça a nível de autoestima, de amor próprio, tá? Banho para você, hibisco na sexta, pescoço para baixo. Próximo signo, Gêmeos. Saúde, atenção com as articulações das pernas. Vida amorosa, solteiros e solteiras poderão conhecer alguém num local longe. É um evento, uma festa, alguma coisa que você vai presencialmente longe. Para os comprometidos e comprometidas, as cartas é que pedem para que você e o par tentem se aproximar um pouco mais a nível de hobbies, de atividades em conjunto. Na vida profissional e financeira, quem busca emprego, há uma oportunidade temporária trazida por uma moça. Para os autônomos e os profissionais de carteira assinada, a necessidade de você desenvolver novas aptidões, fazer algum tipo de curso de aperfeiçoamento profissional, algo do tipo. Mensagem para você é que você tem um pouco mais de foco. Banho para você, alecrim na quarta-feira, pescoço para baixo. Próximo signo, Câncer. Vamos ver. Saúde, atenção com a parte renal, beba mais água. Vida amorosa, solteiros e solteiras poderão iniciar envolvimento com alguém do trabalho ou estudo. Se você não está trabalhando nem estudando, é alguém que você já trabalhou, já estudou junto no passado. Para os comprometidos e comprometidas, alguns atritos, algumas dificuldades relacionadas ali a nível de distância, a nível de parte física, de repente o tempo de vocês não coincidindo, os dois trabalhando muito, tem que se organizar um pouco mais para poderem estar mais tempo juntos, para desfrutarem mais da agenda em conjunto, né? Na vida profissional e financeira, quem busca emprego é uma oportunidade boa trazida por uma moça. Para os autônomos e os profissionais de carteira assinada, há crescimento para você, mas cuidado para não despertar ali a fúria de pessoas invejosas, tá? Para não despertar justamente fofocas. Faça as coisas, isso é até a mensagem para você. Faça as coisas e fique na sua, tá? Fica na sua. Quando você tiver feito tudo, aí você conta para os outros. Evita de contar muito das suas ideias para as pessoas, tá bom? Mesmo que sejam pessoas de confiança. Banho para você essa semana, hortelã na quinta, pescoço para baixo. Próximo signo, Leão. Saúde, atenção com o sistema gastrointestinal, melhore a alimentação. Vida amorosa, solteiros e solteiras vão ter estresse com crush. Se você não tem crush nenhum, o estresse é consigo mesmo. Então, busque cultivar o amor próprio. Para os comprometidos e comprometidas, atritos por conta de ciúmes na relação, ciúmes mútuos, mas principalmente da sua parte essa semana. Para sua vida profissional e financeira, quem busca emprego é uma oportunidade temporária, mas não vejo você sendo efetivado. Para os autônomos, atenção com clientes caloteiros. E para os profissionais de carteira assinada, a necessidade de você ficar de olho em algum chefe tentando te prejudicar. Mensagem para você essa semana é que você busque
ficar mais próximo das pessoas que te querem bem de verdade, tá? Banho para você vai ser um banho de pétalas rosa, cor de rosa, na sexta, corpo inteiro, inclusive cabeça. Próximo signo é Virgem, vamos ver. Saúde, atenção com as articulações das mãos e dos braços. Vida amorosa, solteiros e solteiras, tem novidades chegando para você através de pessoas conhecidas, tá? Para os comprometidos e comprometidas, alguns estresses passageiros sendo superados por mais diálogo. Na vida profissional financeira, quem busca emprego, há uma oportunidade boa chegando através de uma moça. Para os autônomos e os profissionais de carteira assinada, as cartas aqui falam de algumas dificuldades com burocracias tendo que ser resolvidas essa semana. A mensagem para você é que você evite a questão de euforia, de se cobrar tanto, de querer a perfeição. Ninguém é perfeito. Banho para você essa semana vai ser um banho de camomila na quinta-feira, pescoço para baixo. Próximo signo Libra. Saúde. Cansaço mental, descanse um pouco mais, durma melhor. Vida amorosa, solteiros e solteiras, tem novidades chegando para você, tá? Através de redes sociais. Para os comprometidos e comprometidas, melhoria na relação, vocês conseguindo melhorar, ter mais entendimento, mais diálogo, mais alegrias na relação. Na vida profissional financeira, quem busca emprego, vejo bicos e freelances, nada sério por agora. Para os autônomos, novas parcerias, novos projetos sendo prósperos. E para os profissionais de carteira assinada, há um crescimento interessante, gradual, vindo através de mais reconhecimento. A mensagem para você é ouça mais a espiritualidade que você tanto acredita. Banho para você a semana vai ser um banho de pétalas rosa branca, na sexta, corpo inteiro, inclusive cabeça. Próximo signo é Escorpião. Saúde. Vitalidade em alta, tudo tranquilo. Pessoal de Escorpião, as escorpianas querem engravidar, tem favorecimento para essa semana. Vida amorosa, solteiros e solteiras, tem contatinhos mais jovens que você chegando. Para os comprometidos e comprometidas, harmonia no relacionamento, vocês conseguindo transmutar essa relação para algo melhor. Na vida profissional e financeira, quem busca emprego, há uma oportunidade na qual você tende a começar pequenininho e vai crescendo ali gradualmente. Para os autônomos, projetos embrionários com prosperidade. E para os profissionais de carteira assinada, vejo você conseguindo ter ali mais produtividade nesse ambiente profissional, tá? Mensagem para você que você busque espairecer um pouco mais. Banho para você a semana, banho de pétalas de rosa amarela na quinta-feira, pescoço para baixo. Próximo signo Sagitário, vamos ver. Na saúde, atenção com a garganta, com rinite, sinusite também. Vida amorosa, solteiros e solteiras, nada de novo essa semana, não vejo contatinhos, enfim, pode até ter algum desencontro com um crushzinho. Para os comprometidos e comprometidas, aborrecimentos por conta de fofocas. Na vida profissional e financeira, quem busca emprego tem um homem que vai te ajudar a trazer uma oportunidade temporária. Para os autônomos, os profissionais de carteira assinada, há uma necessidade de você evitar atritos com pessoas que sejam invejosas, com pessoas que queiram puxar o seu tapete, pessoas que estejam tentando te estagnar, tá? Pare de ficar dando chance para quem não presta, tá? De melhorar, porque a pessoa não vai melhorar. A mensagem para você é que você se blinde mais espiritualmente. Faz as simpatias para acalmar terceiras pessoas, faz isso para acalmar esses fulaninhos aí do trabalho e da vida pessoal. Banho para você, essa semana, banho de vence demanda, também conhecida como vence tudo ou quebra demanda. Você vai tomar esse banho na quarta-feira, pescoço para baixo. Próximo signo, Capricórnio. Saúde, atenção com a coluna. Vida amorosa, solteiros ou solteiras poderão iniciar envolvimento com alguém de mais idade que possui posses. Para os comprometidos e comprometidas, as cartas aqui falam de alguns pequenos atritos por conta de finanças. Como se você estivesse gastando muito ou par gastando muito, algo do tipo. Vida profissional financeira, quem busca emprego tem uma oportunidade temporária chegando. Aí é uma área diferente da que você está acostumado, tá? Para os profissionais autônomos e de carteira assinada, você tendo que ralar bastante, mas alcançando as suas metas semanais. Mensagem para você que você comece a se organizar financeiramente visando o longo prazo. Banho para você fazer a semana, calêndula no domingo, corpo inteiro, inclusive cabeça. Próximo signo de Aquário, vamos ver. Na saúde, atenção com joelhos, com pernas. Vida amorosa, solteiros e solteiras poderão iniciar envolvimento com alguém que mora perto de você. Para os comprometidos e comprometidas,
vocês conseguindo apimentar mais o relacionamento. Na vida profissional financeira, quem busca emprego é uma oportunidade temporária trazida por uma moça. Para os autônomos, os profissionais de carteira assinada têm crescimento financeiro e profissional através de cursos, através de aperfeiçoamento. Mensagem para você essa semana é que você pegue mais leve com as pessoas ao seu redor, principalmente da sua família. Banho para você fazer, vai fazer um banho de elefante na quarta, pescoço para baixo. Próximo signo, peixes. Saúde, atenção com sistema gastrointestinal. Vida amorosa, solteiros e solteiras poderão ter ali a procura de alguém do passado. Os comprometidos também vão ter alguém passado batendo a porta. O meu conselho é para que os solteiros deem essa chance e para que os comprometidos não deem essa chance, tá? Para a pessoa do passado. Então, solteiro pode dar chance, comprometido não dê a chance, pelo menos nessa semana. Vida profissional e financeira, quem busca emprego, não vejo emprego, só bicos e freelancers. Está favorável uma prova para você essa semana, mas eu não vejo resultados para agora, não, é mais para frente. Para os profissionais autônomos e de carteira assinada, você precisando ali ter um pouco de jogo de cintura com pessoas um tanto chatas, um tanto pesadas desse ambiente de trabalho. Mensagem para você é que você se conecte mais com a espiritualidade, ouça mais a sua intuição. Busque um oráculo, uma entidade, algum guru que você confia, eu, por exemplo, ou outra pessoa, enfim, que você confie para se aconselhar. Banho para você a semana vai ser um banho de boldo na sexta, corpo inteiro, inclusive cabeça. E esses foram os conselhos para todos os signos do zodíaco. Gostou? Então curte, comenta, compartilha esse vídeo para que ele chegue a mais e mais pessoas. Querendo marcar sua consulta comigo ou participar do ritual de Apolo, me procure no WhatsApp. É o 21 979 06 42 48, é o nosso zap já. Na descrição do vídeo tem também os links do Grimório de Afrodite, curso de Reiki Zoom nível 1 nível 2, som da prosperidade, som de abundância, mantra de Lakshmi e a mesa radiônica quântica. Um forte abraço para você, que Santa Sara nos abençoe, uma excelente semana para todos nós, prosperidade sempre!